boa tarde a todos os que nos vão acompanhar em casa. Bem-vindos ao jogo 5 da Final Four Distrital de Sub-16 Masculinos. Partida que vai pôr frente a frente o Barque e o Galitos Futebol Clube. Vamos à apresentação das equipas. Thank you.
senhores da mesa, o resultado está ao contrário. O resultado está ao contrário. Tá, tá. O Bac é que está a jogar em casa. O Bac está a jogar em casa. Não. É? Está ao contrário. Thank you.
final do primeiro quarto. Resultado 7-8. Thank you.
Thank you.
vamos para intervalo com o resultado de Basquete Clube da Almada 15, Elites de Clube 29. Até já.
sejam bem-vindos para a segunda parte deste jogo. Jogo 5 da Final Four de Sub-16 masculinos. Jogo que coloca frente a frente o BAC e o Davides Futebol Clube.
Está Afonso. Thank you.
final do terceiro quarto. Resultado BAC 27, Belitos Futebol Clube 45. Após o final deste jogo, fiquem connosco a acompanhar a nossa emissão, pois iremos ter um sorteio de prémios magníficos. O sorteio não será efetuar no final deste jogo, mas sim no intervalo do jogo seguinte. Vamos então para o quarto e último período. Este BAC Belitos Futebol Clube. Já a seguir iremos ter o Futebol Clube Barreirense, Seixal Clube 925. Jogo que irá decidir o primeiro classificado desta Final Four.
Thank you.
termina assim este quinto jogo da Final Four do Sub-16. Vitória do Galitos sobre o BAC por 55-37. Não se vão embora, a seguir vamos transmitir o sexto e último jogo. Vai colocar frente a frente o Barreirense Futebol Clube e o Seixal Clube 1925. Da equipa do Galitos TV, um grande abraço a todos os que estão aí em casa.